medo dos caras, mano. Os caras são caras. Aperta esse botão verde aí. Eu acho que esse botão aí. Tem dados lá, mas de cabeça não, mas é... Abre muito, não. Ah, tem 17 metros. Né? Que ele vai abrir assim? É, ela vem pra cá, pra trás, né? Ela vem de... Ah, tá, ela vem. É, ela vem pra cá. Aí vai abrir. Tem 20, ele fez aí, ó. É 20 por 20, né, Fábio? É, são 17 metros. Mais. É, a altura máxima. O problema é isso. E essa aqui é menor, né? Mas isso daqui não tem noção do fluxo de água que sai esse troço aqui. Tanto que...